escalação da seleção da Argentina, do técnico Tata Martino. Entra com o Guzmán no gol, Ansaldi na direita, jogando com Biglia. Na verdade está em ordem numérica, né? Já a gente coloca aí ela em ordem tática. Otamendi, de Maria, Guaim, Messi, Roncalha, Mascherano, De Michelis e Javier Pastore. O Roncaglia é o lateral direito, De Michelis e Otamendi são os zagueiros, Ansaldi é o lateral esquerdo. Vamos ver a seleção de Portugal. Hoje Beto começa como titular, Bruno Alves em ordem numérica também, Pepe, Bozinga, Ronaldo, João Moutinho, Dani, Nani, Cristiano Ronaldo, André Gomes, Thiago Mendes e Thiago. Nós teremos, né, em breve aí a escolha do melhor jogador, a bola de ouro da FIFA, o Messi, que ganhou em 2009, 2010, 11 e 12, Cristiano Ronaldo em 2008 e 2013. São, obviamente, os grandes favoritos, sem dúvida nenhuma, os dois melhores jogadores do planeta. A bola está rolando para você curtir conosco ao vivo aqui no Sport TV, direto do magnífico estádio de Old Trafford. O número de partidas com a camisa da seleção da Argentina, do Paulo Feijó, grande futebol da seleção da Argentina. Mas está no banco hoje, opção aí, portanto, do técnico argentino. E vem a Argentina, chegando, quem sabe, bateu no canto! Busca a jogada no cantinho, uma boa enfiada de bola. Aí você vê ele, Di Maria e Messi sempre criando as melhores jogadas de ataque da seleção da Argentina. Messi encontrou o Di Maria, ele olhou o canto, meteu essa bola ali no cantinho, buscava a jogada para tentar surpreender o goleiro da seleção de Portugal. Jogada do Di Maria, jogador do Manchester United, Edinho. Isso aí, agora não pode dar espaço na frente da área. Final de jogo na Áustria, a seleção brasileira vence mais um amistoso, né? Vence a Áustria por 2-1 gols no segundo tempo. Olha a Argentina chegando com o Messi! Bateu rasteiro, ela passou à frente de toda a extensão da área. Praticamente sem ângulo, camisa número 10, Messi criou a jogada. Pediu e recebeu em condição legal. Pepe, naquela característica jogada, né? Do zagueiro que levanta o braço, normalmente é aquele que tá dando condição, Edinho. Exatamente. O Messi entrou. Agora não pode deixar jogadores assim, com essa categoria, tocar a bola rapidamente ali na frente da zaga. E o Messi chutou de direita. Assim. Conseguiu, deu sorte. A bola acabou sobrando nos pés dele, do craque Messi. Ele encara a marcação ali do Thiago Mendes. Aí o Messi viu a ultrapassagem do Roncalha. Meteu na direita. Higuaín tá na área. Vem o cruzamento. Passou o toque no canto pra defesa da cabeçada do Pastore. Entrou por trás da zaga. Beto faz a defesa e mais uma chegada da Argentina, Edinho. E Pastore, que está jogando um pouco mais atrás, né? Veio se infiltrando. A ideia dele é tocar no canto esquerdo, no contrapé do goleiro Beto. Mas não pegou tão bem. Deu tempo do Beto voltar aí de fazer defesa. Vem outra passagem ali pelo lado esquerdo. Aperta na marcação também o Bilha. Tentou chegar a Higuaín, a bola vai voltar na zaga. Bruno Alves, daí o Beto. E aí você vai vendo, deixa de ser Beto também, né? Pepe é obrigado a bater pra frente ali pelo alto, desvio de cabeça. Deu certo a jogada com o Mozinho, vem carregando. Tá em condição legal, lateral direito de Portugal. Meteu a bola na área do cruzamento. E a bola nos pés de Cristiano Ronaldo, de perna direita, deixou no chão. Talvez tenha abusado na última vez que ele tentou o drible. Mas vamos ver de novo. Ele ameaçou, deixou no chão. Cortou de novo, cortou outra vez. Puxou pra canhota, Edinho, e bateu muito embaixo. A terceira foi demais, mas a segunda, o segundo drible dele, ele não ajeitou a bola como ele queria. A bola ficou muito perto do corpo dele. Então ele voltou pra esquerda, mas também, né, ele perdeu o ângulo. Por isso que ele pediu desculpa aos seus companheiros. Mas a seleção da Argentina, Lionel Messi preparado para a cobrança. Está autorizado pelo árbitro. Messi deixou sua marca contra a Croácia na vitória por 2-1 no último jogo. Aí ele, Messi, caprichou, a bola subiu demais, mas passou muito próxima do travessão. Lionel Messi resolveu dessa vez bater com força na bola. Vamos ver por outro ângulo. Também veio cheio de efeito, né? Ele buscou o canto onde estava o goleiro, Edinho. Ele buscou o canto porque não sentiu confiança de colocar por cima da barreira. E toda vez que o jogador visse para quem está marcando. Aí colocou para a esquerda e chutou. E o Beto estava bem colocado. Muito
Muito bem. Análise do Edinho, final do primeiro tempo aí dos craques Lionel Messi e Cristiano Ronaldo. Duelo entre Argentina e Portugal, por enquanto em Old Trafford. 0-0. Saiu dali, entrou aí o Gaetano da seleção da Argentina com a camisa número 20. Pessoas internacional é assim, né, Edinho? Várias modificações. E preservando também os jogadores principais, né? E a tendência é os treinadores que estão iniciando um trabalho nas seleções, no Argentina e Portugal, O novo Vasco já buscando aí o seu ascenso à Série A do Campeonato Brasileiro, podendo ficar no G4, vem o cruzamento, a bola acabou tocando por último. E o árbitro já está dando a falta, né? A entrada mais forte ali do Éder em cima do goleiro do Guzmán. Vamos ver o cruzamento do Moutinho, a bola acabou desviando. E aí, acabou entrando com muita força ali o Éder. Camisa número 9, português. Jogador do Braga, coloca no meio ali com o Moutinho. Tentou de primeiro no toque com o Thiago Mendes. Bola para nos pés do Pastor e de Maria. Só toca pro Higuaín. É só bater. Limpou o goleiro, fez o toque para trás e perdeu. Já não valia mais nada. Tinha impedimento na jogada. Mas o Higuaín teve tudo para fazer o gol. Nesse lance ele parecia em condição legal, mas a arbitragem dá um impedimento logo nesse primeiro passe para o Higuaín. O que você achou? Eu achei impedimento. Ando pelo meio, abriu a jogada pelo lado esquerdo. Abriu a jogada de novo a Argentina pelo bico da área, botou mais atrás. Di Maria bateu forte! Bem colocado, Beto faz a defesa. Melhor lance do segundo tempo, Edinho. Melhor lance, e agora que o Di Maria realmente viu que o Messi não está mais em campo, que ele tem que chamar a responsabilidade. Chutou muito bem, só que foi em cima do goleiro Beto, que estava bem posicionado. Bateu seco, pegou bem, né? Di Maria. E sem o Messi, acho que esvazia um pouco essa entrada dele, mesmo assim importante. Olha o cruzamento no toque de cabeça, a bola foi para fora. Mais uma bela metida pelo alto pro Gaetan. Começou jogando o segundo tempo, Gaetan, olha só, ele parte ali em velocidade, enfiada de bola do Mascherano. Ele buscou pegar ali o Beto no contrapé. Buscou o canto direito, a bola acabou passando próxima do poste e foi pela linha de fundo. Os torcedores argentinos ali de pés, né, vibrando. Dispara por aquele setor. Mais uma vez, no cruzamento na área, vem o toque, quase o Rutinho, Gaetan. Bruno Alves cortou de cabeça. Nossa senhora, o Ricardo Quaresma também tá abusando das entradas mais fortes. Talvez ele atingiu ali o Otamendi. E a gente viu agora, ao contrário que Portugal, né, que não consegue fechar as laterais do campo. E a Argentina prioriza muito isso. Qualquer jogador que venha atacar a Argentina pelas laterais. 5 nesse segundo tempo de jogo. William Carvalho botou a bola atrás. Ederson Silva tentou limpar para a perna direita. Pode bater. A bola bateu no Éder. Sobrou na direita. Quaresma no cruzamento. Olha o toque! Aos 45 para 46, 1 para Portugal, 0 para Argentina, Edinho. E o Éder chamou a atenção do zagueiro, ficou muito fácil pro Rafael Guerreiro, entrou sozinho, que veio se infiltrando, lateral esquerdo, surpresa, ninguém esperava que esse jogador estivesse na área, finalzinho do jogo, gol 1-0 Portugal, e parece que vai ganhar essa partida. Aí o jovem... Camisa número 13, Rafael Guerreiro, 20 anos de idade, aos 46 minutos, faz o seu lateral do Lovian, tá aí, encerra a partida, Morin Atkinson, Guerreiro de cabeça, nesse lance, a bola bateu no Éder, sobrou na direita, Quaresma fez o cruzamento e ele sozinho, pra vibração do torcedor, em Old Trafford, no gol da vitória. De chances de marcar, mas não aproveitou. Logo no início do segundo tempo, Caleri acertou a trave. E aos 21, saiu o gol. Portugal.
português. Paciência, com calma, bateu bonito. Os argentinos tentaram dar o troco, mas foi Bruno Fernandes quem teve a chance e chutou em cima de Rubi. Pité arriscou de fora da área e o argentino engoliu um frangaço. Os argentinos ainda tentaram. Nos acréscimos, Giovanni Simeone mandou pro gol e Thiago salvou em cima da linha. Os hermanos perderam a compostura, começaram a chegar duro, queriam briga e coisa feia, queriam também a vitória.